Exatamente, eu pensei que era para bater na cabeça do Brito, que estava a tocar mal. Vai lá tocando aí música que é para eu adormecer. Vais gravar, vais gravar. Olha a castanhola. Olha uma tábua para lavar a roupa. Olha. Não é nada, pá. Ai, arreca, pensei que era uma tábua de lavar a roupa. Isto era para chamar a malta para o almoço. Pois era. Pessoal, chega-se à senha! Pessoal, chega-se à senha! Não, eu não espero, eu tenho que escrever. Não percebes nada de música. Estás a ver? É para lavar a roupa na banheira.